Constituição Federal de 1988. Constituição Federal de 1988. Artigo 231. Artigo 231. São reconhecidos aos índios. São reconhecidos aos índios. Sua organização social. Sua organização social. Costumes. Costumes. Línguas. Línguas. Crenças. Crenças. E tradições. E tradições. E os direitos originários. E os direitos originários. Sobre as terras. Sobre as terras. Que tradicionalmente ocupam. E tradicionalmente ocupam. Competindo a União. Competindo a União. Agora foi o que está escrito na Constituição Federal para proteger os índios, o que na prática o Estado não aplica. O Estado não aplica. Porque ele está a serviço. Porque ele está a serviço. Do agronegócio. Do agronegócio. Da mineração. Da mineração. Das grandes empreiteiras. Das grandes empreiteiras. E para isso dizemos não. Para isso dizemos não. Dizemos não ao genocídio. Dizemos não ao genocídio. Do povo Guarani Kaiowá. Do povo Guarani Kaiowá. Dos indígenas. Dos indígenas. Do povo negro de periferia. Do povo negro. Guarani, já foram apoiar Kaiowá, parente Kaiowá, para sofrer mais, para ecoar o meu apoio de força com Porto Alegre. Somos todos Guarani Kaiowá! Somos todos Guarani!